Pessoal, Gabriel Miranda aqui. Chegou a hora de a gente ter uma conversa definitiva do porquê talvez você não consiga novos pacientes ou novas oportunidades de emprego na fisioterapia. Então fica comigo até o final desse vídeo que eu tenho certeza que eu posso te ajudar. Pessoal, antes de mais nada, eu preciso pedir que vocês se inscrevam aqui no canal caso não sejam inscritos. Deem um like e deem uma conferida aqui na descrição, onde eu deixo alguns links para vocês de materiais que eu julgo relevantes para nós fisioterapeutas. Esse vídeo aqui, ele vai ser curto e objetivo, ele não vai ser longo. Eu preciso que vocês entendam de uma vez por todas do porquê que isso está acontecendo na vida de vocês. Existem duas razões para que isso esteja acontecendo. Qualquer outra que eu não tenha dito aqui deriva dessas duas. E essas razões são você não ter construído uma boa base de contatos e você não ter construído uma boa imagem profissional. Vamos começar falando aqui da primeira razão, de você não ter construído uma base de contatos. Uma base de contatos, ela deriva de bons relacionamentos acadêmicos, profissionais, seja com outros fisioterapeutas ou com seus próprios pacientes. Quando você está na faculdade, é muito importante que você procure começar a construir essa base de contatos através de um bom relacionamento com seus colegas e também com pessoas que já trabalham na área de atuação que você pretende seguir, ou seja, com os seus professores. Eu não estou falando aqui para você ficar pelando saco, ficar babando ovo de professor, não é nada disso. O que eu estou falando é para que você procure se manter próximo à realidade aonde essas pessoas estão, para que você possa, primeiro, aprender bastante com essas pessoas e, segundo, para que através do seu bom empenho e desempenho você possa ser visto como um possível bom profissional. As primeiras oportunidades de trabalho que você consegue, muitas vezes, vêm daí, vêm desse bom relacionamento com as pessoas que estão ao seu redor. Depois que você sai da faculdade e começa a atender seus próprios pacientes, você entra numa nova fase, na qual você tem que criar um bom relacionamento com eles e, através da demonstração de resultados, você faz com que essas pessoas elas lhe indiquem outros possíveis pacientes. Então perceba que, infelizmente, a gente não vive num mundo colorido no qual você sai da faculdade sem ter que se preocupar em continuar sua formação, sem se preocupar em ter que criar bons relacionamentos, e aí abre uma clínica e a clínica começa a bombar e você está feito para o resto da sua vida. Infelizmente, não é assim que funciona. Você precisa sim nutrir bons contatos, tá bom? E isso não é só na fisioterapia, rapaziada. Isso é em qualquer profissão. A gente precisa ter um bom relacionamento pessoal e profissional com as pessoas para que possibilidades e oportunidades de trabalho venham até nós. Talvez você que esteja assistindo esse vídeo comece a ficar preocupado por não ter conseguido construir essa base de contatos e agora não sabe o que fazer. Eu já vou te dar a solução para esse problema. Para você resolver o problema da base de contatos, você precisa correr atrás e ser visto, tá bom? Você precisa estar presente em locais aonde a fisioterapia acontece realmente, ou seja, dentro de instituições aonde existem outros profissionais trabalhando e aonde você possa prestar o seu serviço, possa demonstrar o seu conhecimento, tá bom? Mostrar que você é capaz de gerar resultado para as pessoas. Isso pode ser dentro de uma clínica, pode até mesmo ser dentro de simpósios, eventos, né, congressos. Dentro desses locais aonde existem outros profissionais, é um bom lugar para você começar a fazer o seu networking e começar a demonstrar que você é uma pessoa que pode ser indicada para atender novos pacientes, que pode ser indicada para novas oportunidades de emprego. E no cenário dos pacientes, né, se você já tem um paciente, se dedique ao máximo a atender esse paciente de forma que ele tenha excelentes resultados, porque aí essa pessoa ela vai sentir confiança em você para que ela lhe indique para outras pessoas, tá bom? Eu costumo sempre falar que quando você está recém-formado, você não tem uma cartela muito grande de clientes. Então, nos poucos que você tem, você precisa entregar o máximo que você puder. Não bota na sua cabeça limite de tempo de atendimento de uma maneira muito rígida. Sempre procure entregar o seu melhor para que os seus pacientes eles vejam em você uma pessoa dedicada e comprometida com o programa de reabilitação e aí criem confiança em você para te indicar para outras pessoas. Um pouco do que eu falei agora também se enquadra para a solução da segunda razão, né, que é você não ter construído uma boa imagem profissional. A boa imagem profissional, ela depende, né, de você ser um profissional capaz de criar e de gerar resultados para os seus pacientes ou para as pessoas que lhe contratam. Então, assim, hoje em dia, eu vou dar um exemplo mais prático. Hoje em dia é muito mais simples você construir uma boa imagem profissional, ser um profissional com autoridade percebida, porque nós temos muitas ferramentas ao nosso favor.
existem colegas de profissão que já trabalham um certo tempo no mercado que antigamente tinham que fazer publicações em jornais, em revistas das suas cidades para serem vistos como profissionais que têm algum tipo de autoridade. Hoje, com as mídias sociais, isso está muito mais fácil, pessoal. Hoje isso está muito mais fácil. Basta você aprender um pouquinho de como opera as mídias sociais para perceber que com elas você consegue impactar as pessoas do perfil populacional correto, ou seja, da faixa etária que você quer alcançar, com os interesses que você quer alcançar e também do perfil geográfico, né, no local que você quer alcançar. Então olha que fácil é hoje em dia. Agora, você precisa estar ciente de que para alcançar e impactar a vida dessas pessoas, você também precisa se comprometer em estar preocupado em resolver o problema delas, em ajudar essas pessoas que têm algum tipo de problema. Então, assim, as mídias sociais hoje elas são um portal muito interessante para quem quer construir esse tipo de imagem e não conseguiu com os bons relacionamentos que eu descrevi anteriormente. Bom, como eu prometi, esse vídeo aqui ele é rápido. A mensagem que eu tinha para passar é essa. Mas caso vocês queiram uma parte 2, onde eu entro um pouco mais em detalhes em algum desses assuntos, deixa aqui, por favor, nos comentários, que aí eu vou ver que vocês têm interesse nesse tipo de tema e eu posso produzir mais conteúdo a respeito. Tá bom? Eu espero que eu tenha ajudado um pouquinho vocês a entenderem das razões pelas quais você talvez não consiga novos pacientes e novas oportunidades de emprego. Eu sou Gabriel Miranda, eu vejo vocês no próximo vídeo e tchau!